Dina Nilza esperava há anos pelo sonho da casa própria. Dentre centenas de pessoas, ela foi a primeira sorteada. A alegria logo se misturou com as lágrimas, ao relembrar o quanto precisava da moradia. Faz 20 dias que eu perdi a minha mãe e a minha irmã me mandou embora de casa, entendeu? E então Deus, e onde quer que esteja minha mãe, com certeza, ela está feliz por mim, né? É uma emoção muito forte, não tenho como explicar. Deus é maravilhoso. Segundo a secretária municipal de regularização fundiária, habitação e urbanismo, SEMUR, o sorteio de endereços é a penúltima etapa. Após isso, começam as vistorias. Cada um vai saber o seu bloco e o nome do seu apartamento. Depois disso, fica faltando a vistoria. Ele vai para o apartamento dele para saber se tem algum problema para consertar. E logo em seguida, a entrega de chaves. A gente pretende fazer isso no mês de dezembro. São 240 unidades habitacionais do empreendimento Cidade Todos 3, que foram sorteadas e estão localizadas aqui na Avenida Amazonas, no bairro Socialista. O sonho da casa própria está prestes a ser realizado, mas as famílias precisam ficar atentas e seguir algumas regras para não perder o benefício. Eles assinam um contrato com a Caixa Econômica como mutuários, né? E eles não podem vender, não podem ceder, não podem alugar. E eles precisam se mudar dentro de 30 dias. Na hora da entrega, a gente faz um cronograma de mudanças para que não vá todo mundo de uma vez. E a gente tem 30 dias para concluir todas essas mudanças. O vice-prefeito Edgar Tonial afirma que as famílias não irão ficar desamparadas quanto à educação, saúde e segurança. Quando se mudar para lá, já vai ter as escolas, devidas escolas, ali... Do lado tem um posto de saúde, uma unidade de saúde. Então toda assistência aos moradores já vai estar hoje, dizer assim, que já está praticamente pronto.